Thank you.
Da nossa pausa, que vamos até nós, vamos para a gente do lado da gente, dentro do vídeo de baixo do Corpo. La visite. Thank you.
Thank you.
It says empty. Thank you.
Primeiro naquela fala de cidadania, na poder romana, digo, foi centralista, no maneiro. Já dá uma maneira, o globo grava. Foi para lá, na poder romana. Thank you.
Thank you.